Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, eu tenho que falar baixo aqui. Meu Deus, eu não vou ver que não dá. Eu tô morrendo de sono. Mas eu tô morrendo de fome. Mas, gente do céu, eu tô com muita fome mesmo. Gente, eu acho que eu vou assaltar a geladeira. Gente, minha amiga tá aqui do meu lado. Essa Giovana. Vamos acordar. Acabei de acordar também, Camila. A gente tá no meio da noite, gente do céu. Socorro. Vamos lá. Gente, a gente vai aproveitar e encher. A gente vai aproveitar e encher os nossos copos de água. Vou levantar. Gente, agora a gente vai Encher os nossos copos lá. encher os nossos copos, ó. O amarelo é meu e o da verde é da Camila. Vai. Devagar. Não. Ai, Giovana do céu. Eu tô com flash. Meu Deus. Gente, a Giovana deu uma rata aqui. Meu Deus. Não acende a luz. Tá vendo, gente? Gente, olha aqui. Cala a boca. Gente, peguei dois potes. Vou colocar. Tomara que não faça barulho. Vou pausar o vídeo. Meu Deus. Galera, a gente pegou sucrilhos, ó. Água. Hoje você leva as águas, eu levo sucrilhos. Calma aí, gente. As águas. Gente, vai, eu pego os sucrilhos. Vamos ter que apagar as luzes. Que minha bateria tá fraca e não consigo mais colocar flash. Aqui. Menina, é pausado? Pega lá no carregador. Tá lá no... É pausado ou não? Tá. Oh, meu Deus. Gente. Bebê rebola. Gente, então, a gente já conseguiu. A gente já conseguiu. E a gente tá aqui, né, deitada. A Camila tá preparando ali o carregador dela. E as nossas bebês... Ai. E as nossas bebês reborn tá ali. Nina, no caso. Aonde, amiga? Não dá pra acordar não, Giovana. É, não dá pra ver, gente. Aqui, ó. Aqui, bem nesse sofázinho. Ali, gente, ó. É. Tá ali. Vou colocar meu celular pra carregar. Eu tô Porque o seu... Não. O seu é esse daqui. Toma. Amiga, faz pra mim, gente, pra caber tudo. Eu vou deixar assim. A gente vai conversando com você, galera. No vídeo. Nós vamos de toca, glória a Deus. Glória a Deus. 6 esquilos. 6 esquilos. Pois é. Quem joga Roblox aí, deixa o like e se inscreve no canal. Ela fingindo que tá gravando vídeo de verdade. Acho que eu vou postar esse vídeo no meu canal. Tá muito engraçado. Mostra. Gente, vai ficar por aqui. E se tiver mais pérola da gente,
Eu vou fazer parte 2 de outros vídeos da gente dormindo juntos. Gente, e também, se hoje... Entre aspas, tá? Entre aspas, né? Amiga. Gente, hoje, a gente acordar de novo à noite, a gente grava pra vocês. Ó, vamos fazer assim. Bora acordar. 4. Pra fazer compilado. Se você tiver. Pra comer. Faltar de geladeira. Então foi isso, gente. Tchau. Tchau.